Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Estamos começando mais um vídeo pesado. Hoje eu tô com o meu carro do Need for Speed na vida real, rapaziada. Consegui trazer o meu projeto do Need for Speed pra vida real. Se liga nesse projetão. Mano, projetão pesado, rapaziada. Hoje eu vou mostrar pra vocês e vou falar pra vocês como que é a sensação de ter um carro do Need for Speed na vida real, rapaziada. Então, fica nesse vídeo, já peço pra vocês deixando o like, vamos se inscrever no canal, ative o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos e tamo junto, rapaziada. Compartilhe o máximo que vocês puderem. Então, rapaziada, esse daqui é meu carro do Need for Speed, trouxe diretamente do jogo pra vida real. Muitos pensam que é impossível fazer esse projeto, mas pra mim nada é impossível, pra Deus nada é impossível. Se você acreditar no seu sonho e persistir, você consegue trazer um projeto de tanto que você tanto sonhou pra vida real, rapaziada. Esse daqui é um sonho de moleque. Desde a época que eu jogava Need for Speed, sempre sonhei em ter um carro modificado desse daqui. Eu pensei também que seria impossível, mas eu acreditei sempre, corri muito atrás dos projetos pra estar trazendo hoje em dia. Passei por muitas coisas, muita dificuldade da vida, mas a gente vencemos, rapaziada. E esse daqui é meu carro do Need for Speed na vida real. Falta dar uma lavada nele que tá pouco sujo, mas se liga nisso, rapaziada. Olha que lindo que tá esse carro. Muitos vão curtir, outros não, mas eu tô curtindo demais o projeto. É um projeto que tá chamando demais. É um projetinho ainda que tá em andamento. Finalizei muitas partes aqui. Agora eu vou fazer as partes da pinça. Tô pensando em fazer as partes da pinça aqui, rapaziada. Como vocês podem ver que tá verde, né? Eu tô pensando em fazer um azul desse daqui, rapaziada. Será que vai ficar bom? Deixa nos comentários se acha que vai ficar bom ou vocês acham que eu devo fazer outra cor. Vocês deixam nos comentários que eu vou estar vendo todos os comentários de vocês. Então, rapaziada, esse daqui é meu carro do Need for Speed da vida real. Se liga na nave que tá, mano. Olha isso, rapaziada. Eu tô curtindo demais esse projeto aqui, é um projeto que tá chamando muita atenção por onde eu passo. Por onde eu tô passando, a molecadinha fica gritando, ó, o carro de corrida, ó, o carro de corrida. Então é muito top essa sensação de você ter um carro assim do jogo, cara. Um carro que era impossível você tá trazendo pra vida real e... eu trouxe hoje em dia, cara, sabe? Eu venho de família muito humilde, rapaziada. Então eu venho de uma família muito humilde, uma família batalhadora, uma família trabalhadora que trabalha pra realizar todos os seus sonhos aí diariamente. E pra vocês que não sabem, eu trabalho em mercado, rapaziada. Então pra vocês verem como que não é fácil minha vida é muito correria. Então pra muitos que já vêm me criticando, falando que eu sou boy, que não sei o que, rapaziada, acompanhe minha história desde o começo que vocês vão entender se eu sou boy ou não. Porque eu tive muitas dificuldades, passei por muitos momentos difíceis, muitas pessoas me desacreditaram de mim e hoje eu pude chegar num carro desse, rapaziada. Então não é fácil, né? Mas vocês que persistem, cara, vocês podem chegar sim. Então, aqui é um vídeo motivacional pra você correr atrás dos seus sonhos, rapaziada. Não desiste não. Então, rapaziada, se liga nesse projetinho aqui que eu desenvolvi. É um projetinho que eu desenvolvi totalmente em casa, né? Foi um pouco difícil aí tá projetando um projeto que iria ficar bom. Já realizei 3 projetos aqui no meu carro, né? E esses 3 projetos ficaram por 1 a 2 anos aí. E aí eu tava tentando acertar em um, cara, e decidi fazer isso no meu carro, essas faixas aqui, inclusive, que mudou totalmente meu carro. E também vocês estão vendo aquela aerofólio ali atrás ali, ó. Aquela aerofólio ali, rapaziada, foi Deus na minha vida, mano. Vou explicar pra vocês o porquê foi Deus na minha vida, porque quando você coloca Deus nas suas vidas, nas suas metas, no seu caminho, Ele abençoa e traz muitas coisas boas pra vocês. Então acredite sempre, rapaziada, em qualquer sonho que vocês tiver, acredite sempre em Deus, coloca todos os seus planos no caminho dEle, cara, e Ele vai te surpreender a caminhada inteira, rapaziada. Então vamos lá. Aí muitos estão falando, cara, mas você colocou uma aerofólio no seu carro, quanto custou essa aerofólio aí? Rapaziada, vocês querem que eu fale um negócio pra vocês? Essa aerofólio aqui eu achei na rua jogada, rapaziada. Ela tava toda suja, toda riscada, fiz um polimentinho nela ali para dar uma lavada, deu uma ajustada nela e ficou top. Então, fui em vários funileiros para estar tentando colocar, fazer um projetinho para estar colocando. Os funileiros falou que era para mim desistir do sonho, falou que não ia ficar bom, falou que era para me jogar fora, que não ia dar para colocar, que não, eles não iam colocar, não ia assumir essa responsabilidade. E eu me joguei pro projeto e eu mesmo fiz, rapaziada. Meu pai me ajudou muito nesse projeto aqui, meu pai fez o suporte, então eu agradeço muito. Meu pai tá sempre me ajudando aí em todos os projetos da minha vida, todos os projetos que eu faço aí pro carro, meu pai tá sempre fortalecendo. Então, eu agradeço muito a meu pai, muito mesmo, a minha família que tá sempre me apoiando também. E, rapaziada, mano, se liga nessa aerofólio. Olha a lateral, mano, de lateral assim, ó, ficou parecendo um Subaru, mano. De verdade. Ficou muito top, tá chamando muita atenção. Eu nunca vi um projeto desse, daqui é o primeiro no meu carro, né? Muitos vão curtir, outros não, mas é um projetinho muito top, se liga nisso. Olha isso, rapaziada. Projetinho lindo, cara. Gostei demais, tô gostando muito desse projeto. Então, olha como que ficou o suportinho. Um carro do Need for Speed pra vida real, rapaziada. Quando vocês pensou que isso aqui ia ser possível? Eu nunca acreditei que seria possível, mas hoje eu consegui. Com humildade e simplicidade sempre você consegue chegar. Fibra de carbono no retrovisor, né? Parte de dentro aí, rapaziada, se liga. Interiorzão caramelo, né? Vou mostrar ali na parte de dentro ali também, né? Pra vocês verem aí mais ou menos como que tá o projeto. Ah, opa! Rapaziada, se liga na parte de dentro, né, mano? Pra vocês que tá acompanhando muito aí essa parte do projeto. Essa parte de dentro aqui, a parte interior também fui eu que fiz. Olha só como que ficou o painelzão, mano. Caramelo. O painelzão tá muito brabo demais. Eu vou pintar aquelas partes ali de caramelo também, né? E isso é louco, rapaziada. Olha o adesivo que eu coloquei do canal ali também, ó. Na parte de cima, né? Ficou muito top. Vou mostrar pra vocês aqui na parte de fora. Olha só ali na parte de cima ali, rapaziada. Que louco. Tá o nome do meu canal. Antes eu tinha feito na parte preta, mas eu achei que o branco ia destacar bastante, ia mostrar bem o nome do canal. Ele é vazado no vidro, essa parte aqui que vocês estão achando que é preto. Não é preto, ela é vazada o vidro. Então é muito top, cara. Fiz essa adesivagem também na frente. E a sensação de ter um carro de Need for Speed é muito top, rapaziada. Vamos dar uma voltinha ali pra vocês entenderem esse projeto aí, como que tá, né? E... Cê é louco, rapaziada, cê é louco. É, isso aqui é um sonho, né? É um sonho que eu sempre tive. Pensei que seria impossível de realizar um dia, mas a gente não desiste dos sonhos, cara. A gente vai pra cima aí e realiza. Como que é ter um carro do Need for Speed na vida real, rapaziada? Será que chama atenção? Será que é da hora você tá andando com um carro modificado, um carro diferenciado no meio da cidade? Sim, rapaziada, chama muita atenção. As pessoas gostam demais, as pessoas gritam. A molecadinha fica louca quando vê o carro passando. Fala, ó, o carro de corrida, ó, o carro não sei do que, ó, o carro do jogo, não sei o que. Cara, eu acho muito louco. Eu sempre gostei de ser diferente assim, sabe? Sempre gostei de ser diferenciado nas coisas. Os projetos são eu mesmo que faço, eu mesmo que desenvolvo, né? Muitas pessoas desacreditam de mim, mas eu não ligo pra isso, cara. Eu tenho um sonho, eu persisto nele. Então é aquilo, rapaziada. Uns gostam, outros não, mas eu tô gostando demais. É um projetinho que tá chamando demais, a rapaziada gosta, eu tô gostando muito. É muito top que você tá dentro de um carro modificado, um carro diferenciado de todos. Sei lá, rapaziada, você se sente livre, você se sente como se você pudesse fazer, realizar todos os seus sonhos, sabe? É uma sensação muito boa. Só quem tem um carro modificado, só quem tem alguma coisa diferenciada dos outros vai saber o que eu tô falando, cara. É muito incrível isso. Eu nunca repensei que eu chegaria num patamar, não vou dizer um patamar, num lugar desse, né, rapaziada, de ter um carro dos sonhos aí, né? Eu nunca pensei que eu ia chegar, mas eu acreditei, trabalhei muito pra isso, não passei a perna em ninguém pra poder chegar também. Então isso daí é uma coisa que eu deixo pra vocês, cara. Não precisa passar a perna em ninguém pra você poder chegar, né, em algum lugar da sua vida. Mantenha a humildade, mantenha a fé em Deus, coloca Deus nos seus planos que ele vai te ajudar a desenvolver qualquer projeto da sua vida, rapaziada. Então esse é o assunto aí que eu deixo com vocês. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre os projetos que tem no meu carro, eu vou estar respondendo todo mundo aí. Então, fechou, rapaziada? Então esse aqui é meu carro, carrão brabo aí. Olha o aerofólio na parte de trás. Olha lá que louco. Cê é louco, chama, rapaziada. Então é isso aí, tamo junto. E rapaziada, mano, deixa muito like, se inscreva aí no canal, ativa o sininho, tamo rumo a 20 mil inscritos, a gente vai bater logo logo, se Deus quiser. Compartilha nossos projetos, ajuda a gente a chegar aí muito mais longe. Então, tamo junto, agradeço por tudo, rapaziada, é nóis e fui mesmo!